Falou! Saudade disso aí, cara.
Você é louco, velho. Eu não sei vocês, mas esse é o meu mustang favorito. 5.0, o bagulho sai do lado. Carro grande da desgraça.
Nossa, olha os carros que chegaram ali, ó. 812 e a uma parte que eu não sei qual que é. Nossa senhora! Olha os detalhes, velho! Que foda! Bom demais! Só espero que não saiam todas de uma vez. Esse cara é besta, né, velho? Mano, que foda, velho. Vocês não têm noção da minha felicidade de gravar isso, mano. Tem 3.812 no posto. 3. Olha isso. 1, 2, 3. Caralho. Essa aqui eu acho a mais bonita, mano. Papo reto. Olha o escape dela. Olha isso. Mas... eu tô perdido.
Melhor dia da minha vida, velho. Não, mano, na moral, pago o papo essa McLaren, olha isso. Olha essa Porsche verde com as adoradas, da hora, velho. Opa! Beleza? Na moral. E aí, qual que vocês escolheriam? Porsche Zona. A... Puta, eu esqueci o nome desse carro. A Urus ou a McLaren? Comenta aí. Rapaziada, comenta aí qual o corte é mais bonito, da moto ou do SI. Vai lá embaixo e comenta. Valeu, HB20! Sai Ford Ka.
nada, é disputa de ronco. Que porra foi essa? É uma disputa de ronco, do nada. Meu Deus do céu. Mano, puta, não acredito que eu não gravei isso nos stories. Eu ainda falei. Pelo menos foi pro YouTube, né? YouTube. Pô, coloca de novo pra galera ouvir, velho. Rapaziada, coloca o fone e aproveita.